Gravando. Trailer de Thor, Amor e Trovão, acabou de sair. Agora tem coisa de 2 minutos. E, como de costume, vou gravar aqui um videozinho sem edição, diretaço, pra reagir sem ter visto o trailer antes com vocês. E, falar as minhas opiniões. Então vamos primeiro, obviamente, ver o trailer. E depois assistir o trailer em silêncio e depois comentar o que eu achei, o que eu vi aí, né? Então vamos nessa. Vamos lá. Vou mutar aqui e dar o play. These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace. I need to figure out exactly who I am. I want to choose my own path, live in the moment. My superheroing days are over. What I told you. You ever feel lost? Just look into the eyes of the people that you love. Not me. What? Just listening. Beleza, que trailer maravilhoso, sério, muito bom, muito bem construído, sem entregar muita coisa, trilha sonora incrível e já dá o tom, né, do humor do filme, que é o tom do diretor, o Taika Waititi, pra quem não conhece, que é o mesmo do Thor Ragnarok. E a gente tem aí, deixa eu botar a legenda aqui, então a gente tem uma série de coisas aí, algumas relevantes, outras nem tanto. A gente abre com o Thor, né, meio que crescendo, a gente tem uma referência aqui à armadura clássica dele, 2 quadrinhos, né? Até ele chegar à fase adulta. E aí ele fala, né, nessa ocasião aí que os dias de heroísmo dele acabaram, né? É meio que o Thor aposentado. E ele tá nessa fase de... Como é que se fala? De redescobrimento, né? Depois de tudo que aconteceu com ele, perdeu o irmão lá nos Vingadores, no Guerra Infinita, que ele não sabe ainda que o Loki tá vivo em outra versão, mas ele perdeu o irmão, passou pelo trauma, né, da derrota do Thanos e tudo mais. Que música incrível. Essa música não envelhece, E aí ele tá treinando, e aí como a gente viu, né, no final de Vingadores Ultimato, ele tá junto dos Guardiões da Galáxia agora, provavelmente disputando protagonismo com o Quill, e aí a gente vê o Quill extremamente desconfortável com o Thor, né? Vamos lá. Ele ainda tá com a Stormbreaker, né? Que não é o Mjolnir, é aquele outro machado mágico dele. Aí a nave dos Guardiões da Galáxia. E aqui ele tá, né? Detalhes aí do novo uniforme dele, que é o uniforme que ele usa como companheiro dos Guardiões da Galáxia. E aqui o Korg. Não tá aparecendo aqui, minha câmera tá na frente. Mas aqui, ó. Aqui o Korg, que é o personagem do Taika Waititi no filme também, tá? Saiu a nova Asgard. Isso já é um outro terreno de deuses. Não é Asgard, obviamente, foi destruída. Como a gente sabe, a gente vai ter um vilão que é o Devorador de Deuses, alguma coisa assim, é o Gorr. Então a gente vai ver outros panteões participando do filme. Inclusive, em determinado momento, aparece Zeus, da mitologia grega. Thor no barco agindo como pirata. O Taika tá muito viciado em pirata ultimamente, né?
Não sei quem é essa mulher de cabelo azul que chega perto dele. Ainda. Ela dá uma virada. Parece que tem a cara da Mantis, né? Mas não sei. Olha aí. Zeus pegando raio, né? Zeus é o deus do trovão na mitologia grega. E é o deus dos deuses, obviamente. E aí ele tem esse raio que ele lança nos inimigos. Provavelmente Zeus e, né, o resto do panteão e os seus súditos aí ao redor. Ó, Nova Asgard foi estabelecida na Terra no final de Vingadores Ultimato. E essa Nova Asgard, ela é governada pela Valkyria. Né, tem até um conselho político aqui representando vários países, né? Tá vendo as bandeirinhas aqui, ó? Estados Unidos, China, Itália, México. E a Valkyria na posição de rei, na verdade, né? Saiu um bonequinho da Valkyria e tá escrito que ela é chamada de Rei Valkyria, não é rainha, é rei mesmo. E ela tá na posição de governante desse lugar de Nova Asgard, que é onde ficam os Asgardianos agora, depois que Asgard foi destruído e não volta mais, né? Lá em Thor Ragnarok. Ó, esse aqui é o panteão grego, né? Aparentemente. Que a gente vê a estátua de Zeus aqui no final. O Thor chegando aqui pra resolver uma parada, provavelmente, né? Alertar sobre o Gore ou alguma coisa do tipo. Aí tem uma piadinha, né? Do Quill falando de olhar no olho da pessoa de quem você ama. E o Thor começa a se meter na frente. Piadinhas do Taika Waititi, a gente já conhece. Aí, importante, né? Obviamente, os guardiões ali atrás, né? Os guardiões completinhos, exceto a Gamora. Onde está a Gamora? Talvez ela só apareça em Guardiões 3. E aí o trailer acabou e faltou mostrar uma coisa que aparece no final, que é a poderosa Thor da Jane Foster. A gente só tem um vislumbre dela e, pô, tá incrível. Tá igual a dos quadrinhos, com o Mjolnir, com capacete, com cabelão, musculosa, como deve ser a poderosa Thor. E é isso. Chega em julho desse ano. Thor é Amor e Trovão, né? Se eu falei Ragnarok em algum momento, me desculpa. O que você achou do trailer? Você gostou? Você não curtiu muito? Você gosta desse Thor mais fanfarrão? Comenta aí embaixo. Espero que você tenha gostado desse react. Deixa eu voltar aqui para minha câmera principal. Novamente é um vídeo sem edição, só para subir rápido para vocês, reagindo ao trailer e explicando algumas coisas, para quem não entendeu, obviamente. E é isso. Até o próximo grande trailer dos cinemas e a estreia do Doutor Estranho tá vindo aí, hein? Não se esquece, dia 5 de maio. Valeu, pessoal. Deixa eu desligar aqui a gravação e até o próximo vídeo.